Realizou-se na passada sexta-feira, dia 6 de março, o 8º encontro da Escola Paroquial 2009. Dom António Anacleto, Bispo Auxiliar do Patriarcado de Lisboa, refletiu com os cerca de 60 participantes o tema da vida cristã e a última vinda do Senhor, à luz das duas cartas de São Paulo aos Tessalonicenses. Que internamente, entre os seus membros, depois de acolher a palavra de Deus, neste caso o Evangelho de São Paulo com Silvano e Timóteo pregaram, depois de acolher esse Evangelho, de se converterem a Cristo, levam uma vida baseada na fé, na esperança, e na, melhor, na ordem que diz aqui, na fé, na caridade e na esperança. É interessante que, em relação a cada uma dessas três virtudes, São Paulo apresenta uma outra palavra. A atividade da fé, a letra, a obra da fé. A fé não é apenas um sentimento, é uma adesão a Deus, mas depois se traduz em ações concretas. A carta aos Gálatas de São Paulo fala mesmo na fé, que atua através da caridade. Se nós acreditamos em Deus, levados pelo seu amor, manifestado de um modo especial no dom do seu Filho, é evidente que este amor em nós não tem outra finalidade, se é verdadeiro amor, do que concretizar-se exatamente em ações que correspondam a esse amor. A fé indica a nossa relação com Deus. Depois, essa relação, essa fé, se traduz de facto em algo. Triunfou sobre a morte. E a morte é aquela realidade, como há pouco eu disse, onde estão condensados, agregados todos os males, até o próprio pecado, na perspectiva bíblica, está ligado à morte, é o sofrimento. Eu se lembro precisamente do Evangelho que foi lido há cerca de 3 semanas, quando levaram a Jesus um paralítico para ele curar, aquele que desceu lá pelo teto. E Jesus, antes de curar, perdoou-lhe os pecados. Se ele nos perdoou, é porque o pecado tem a ver com sofrimento com o pecado. E tem. Não vamos agora entrar por aí, mas tem. De qualquer maneira, de facto, Cristo, triunfando sobre a morte e triunfando sobre o pecado, a ruptura com Deus através da sua morte, do triunfo sobre a morte e através da sua ressurreição, e contagia, transforma uma série de pessoas, entre as quais felizmente estamos nós, com essa realidade, sobretudo com essa maneira, com esse caminho novo que ele nos oferece para vencer a morte. Então está na lógica desta vinda de Cristo que ela seja consumada. Aparentemente são duas vindas, mas na realidade é só uma. É uma que começou, está em ação, e está, nós estamos nessa fase, não é? Nós já vivemos depois da primeira vinda de Cristo, e vivemos dela, como cristãos. A nossa fé é alimentada, repito, na fé em Jesus Cristo, morto por nós e ressuscitado entre os mortos. Nossa fé está baseada fundamentalmente. É disso que nós vivemos. Repare, toda a nossa vida sacramental, desde o batismo até ao matrimónio, passando sobretudo pela Eucaristia, não é mais do que tornar presente para cada situação da nossa vida esse mistério da morte. A Escola Paroquial continua. Todas as sextas-feiras, São Paulo tem um encontro marcado connosco. O próximo é no dia 13 de março, às 21 horas, no Centro Pastoral de Ribamar.